Boa tarde a todos. Muito obrigada pela vossa presença. Nós vamos dedicar esta sessão a homenagear a Sra. Dona Maria II, a quem a Academia deve muito, muito. Deve tudo o que nós temos à nossa volta, ou seja, a casa. E, portanto, eu iria, sem mais palavras, passar já à primeira comunicação de hoje, que é da senhora da nossa académica, a nossa confrade, Dona Fátima Bonifácio, intitulada A Última Bragança. Professor, por favor. Muito obrigada pelo convite, muito obrigada a todos os que estão presentes. Muito boa tarde. Eu tive o cuidado de perguntar, dado o meu desaire aqui em janeiro, a propósito do António Sérgio, tive o cuidado de perguntar à senhora secretária da Academia qual era o tempo que eu dispunha. E ela disse-me 30 a 40 minutos. Portanto, eu penso que consigo apresentar isto em 35 minutos. Não quero de maneira nenhuma... Não quero de maneira nenhuma violar as regras vigentes. A Última Bragança, só no fim é que se percebe porque é que eu lhe chamo a Última Bragança. Dona Maria II nasceu para a história, em 2 de maio de 1826, dia em que o pai, Dom Pedro IV, primeiro imperador do Brasil, abdicou a favor da filha da coroa portuguesa que acabara de herdar por morte de Dom João VI. Dona Maria da Glória, princesa do Grão-Pará, tinha então 7 anos. Era Bragança pelo lado do pai, Habsburgo pelo lado da mãe, Bourbon pelo lado da avó paterna, sobrinha neta de Fernando VII de Espanha. Pertencia, pois, à melhor estirpe que a realeza europeia tinha para oferecer ao mundo. Com apenas 7 anos, nascida e criada no Brasil, não sabemos como terá reagido à perspectiva de vir a ser rainha de Portugal. Mas em breve ela faria a experiência do que era ser objeto da deferência e veneração devidas às testas coroadas. A sua vida, a sua existência passaria a desenrolar-se desde a infância num pedestal situado muito acima dos restantes mortais, fossem os súbditos da mais elevada hierarquia aristocrática. Este exorbitante privilégio explicava-se pelo facto especialíssimo que distinguia a sua condição. Enquanto herdeira legítima do trono português, nela estava radicada a plenitude da realeza. E a realeza conferia o direito de soberania enquanto delegação divina. O poder do rei vinha de Deus, possuía um caráter sagrado. Esta circunstância fazia do rei uma pessoa única, absolutamente excepcional, transcendente, a quem os súbditos, fosse qual fosse a sua categoria, deviam pessoalmente obediência, lealdade e amor. Sim, também amor. Como escreveu Chateaubriand, a antiga monarquia era uma religião. Era isso, de facto, segundo a velha tradição da cultura dinástica, em que Dona Maria foi criada e educada à boa maneira da dinastia de Bragança, inaugurada em 1640, como de todas as dinastias europeias de Antigo Regime. O rei de Antigo Regime, dito absoluto, não exercia o poder em virtude de uma qualquer convenção com os súbditos. Nada, mas nada se lhes devia. Não tinha com eles nenhum contrato. Exercia a soberania legitimamente herdada por um direito próprio, pessoal, e essa soberania era em princípio ilimitada ou apenas limitada pelos mandamentos de Deus e da Santa Amada Igreja e pelas tradições e leis não escritas do reino. Tudo bastantemente vago para deixar ao monarca um imenso espaço de arbítrio pessoal. As teorias contratuais do poder elaboradas a partir do século XVII, culminando no Congresso no Contrato Social de Rousseau, forneceram o cerne doutrinal da cultura política republicana, segundo a qual a legitimidade do poder resultava do consentimento da nação. A partir da Revolução Francesa, em que estas duas culturas, dinástica e republicana, se chocaram, as monarquias restauradas a partir de 1814, depois da derrota e abdicação de Napoleão, reconheceram a necessidade de conciliar o antigo regime com as conquistas ou com aquelas conquistas da Revolução que se tinham imposto como aquisições civilizacionais. As monarquias seriam constitucionais, ou seja, o rei aceitava a limitação da sua soberania pelos direitos da soberania nacional, exarados numa constituição escrita livremente outorgada pelos monarcas.
não era feita por representantes da nação em cortes. Para que não, justamente, não se confundissem com uma Constituição forjada por parlamentos eleitos, o que importaria uma cedência excessiva aos princípios democráticos e populares, e foi Talleyrand quem cunhou este tipo de Constituição otorgada, cunhou-a com a designação de Carta Constitucional, para que houvesse uma distinção. Ao contrário do avô Dom João VI, a futura Rainha Dona Maria II teria de aceitar a nova disciplina democrática imposta aos soberanos legítimos da sua época. Bragança, por temperamento e formação, uma tal limitação nem sempre se coadunou bem com o seu pendor autoritário. Mas o constitucionalismo monárquico, que assentava neste compromisso entre o povo e o rei, nunca conseguiu converter e absorver os radicais, os herdeiros da tradição republicana e jacobina da Revolução Francesa. E os radicais, perenemente envolvidos nas suas conspirações e perenemente apostados na subversão democrática da ordem social e política, nunca se cansaram de combater a monarquia constitucional, um regime que os marginalizava e apocava, ao passo que, segundo entendiam, magnificava o poder régio. Nesses radicais encarnou o que à época se chamava a hidra revolucionária, que por toda a parte tirava o sono às pessoas amantes da ordem e respeitadoras das hierarquias. Tirou também muitas vezes o sono a Dona Maria II, cujo reinado, de 1834 a 53, foi o mais atribulado do século XIX, marcado, como nenhum outro, por sedições, motins, pronunciamentos e revoluções. Se alguma coisa distinguiu o reinado de Dona Maria, foi a luta contra a Revolução, que acabou por empurrá-la para os braços de Costa Cabral, um plebeu ambicioso, enérgico e audaz, que lhe prometia vencer a Revolução e mantê-la vencida. Costa Cabral não conseguiu nem uma coisa nem outra, mas conseguiu sem dúvida que Dona Maria fosse em vida, envolta no mesmo manto de hostilidade que envolveu aquele que diziam seu valido, Costa Cabral. Dom Pedro IV, primeiro imperador do Brasil, desde 1822, era um imperador constitucional, que se gabava das suas convicções rasgadamente liberais. Assim que, por morte de Dom João VI, herdou o trono português em 26, abdicou da coroa portuguesa em Dona Maria, como já foi dito, outorgou uma carta constitucional aos portugueses e determinou que a futura rainha casaria com o tio Dom Miguel quando atingisse a idade nobente. Em 28, resolveu mandar a filha para a Europa, para a corte do avô materno, o imperador Francisco I da Áustria, a fim de se educar com vistas às funções transcendentes que a aguardavam. Só que enquanto a jovem rainha cruzava o Atlântico, o tio, Dom Miguel, o presumido futuro marido, usurpou o trono português e fez-se confirmar rei absoluto pelos três estados do reino em 23 de junho. Sabido este facto em Gibraltar, onde a rainha aportou em setembro, o Marquês de Barbacena, que a acompanhava como tutor, resolveu rumar à Inglaterra, onde Dona Maria foi acolhida com as honras reservadas às testas coroadas. Tinha 9 anos. Em Falmouth, onde à sua chegada navios e fortalezas dispararam salvas reais, sendo a bandeira portuguesa desfraldada nos topos dos mastros, foi recebida por camaristas de Jorge IV e pela municipalidade local que, tratando-a por majestade, fez votos para que durante o seu reinado perdurasse a ancestral e benéfica aliança luso-britânica. Dona Maria já nessa altura tinha um aspecto senhoril que a todos surpreendia, e os seus modos denunciavam uma perfeita consciência da sua condição de rainha, conforme lhe o confirmavam a cerimónia, a deferência e a veneração dos que disputavam o privilégio de a ver e de lhe falar. Nesta altura, setembro de 28, já se encontravam em Inglaterra milhares de imigrados portugueses, fugidos à tirania de Dom Miguel, e que para o bem e para o mal tinham identificado ou comprometido as suas vidas com a causa de Dona Maria II, que era a causa do liberalismo em Portugal. Dona Maria recebeu-os na Embaixada Portuguesa de Londres, numa cerimónia organizada pelo Marquês de Palmela, que foi o primeiro a prestar juramento de fidelidade, preito e homenagem, uma fórmula com ressonâncias feudais. Dona Maria passou ano e meio em Inglaterra, numa casa de campo em Laleham, próximo de Londres, onde o Marquês de Barbacena lhe estabeleceu uma pequena corte em que, todavia, a etiqueta era meticulosamente observada. Uma vez por mês honrava com a sua presença à Embaixada Portuguesa em Londres, onde os representantes diplomáticos estrangeiros iam cumprimentá-la e os imigrados portugueses recebiam o favor de lhe beijar a mão.
Jorge IV convidava-a para Windsor, fornecendo-lhe escolta para a viagem, beijando-lhe à chegada a mão e a testa e dizendo-se sumamente honrado por recebê-la, apresentando-a a todos os membros da família real, fidalgos e ministros presentes, mostrando-lhe as três ordens portuguesas que ele, Jorge IV, tinha ao peito, dadas por Dom João VI, avô dela. Dona Maria e Jorge IV instalavam-se num sofá, conversavam, depois as senhoras eram autorizadas a sentar-se, mas todos os homens, incluindo os irmãos do rei, permaneciam de pé. Durante os banquetes, Jorge IV propunha saúdes à sua amiga e aliada, textuais palavras dele, a quem escrevia cartas em que se assinava irmão afeiçoado de Vossa Majestade. Em Laleham, perto de Londres, Dona Maria recebia, além de outros próceres da aristocracia britânica, os duques de Gloucester e de Clarence, a duquesa de Kent, mãe de Vitória, futura rainha de Inglaterra. Visitas que ela retribuía protocolarmente. Barbacena estava radiante e orgulhoso com a sua régia pupila, que desempenhava o seu papel na perfeição, nunca deixando aparecer a sua tenra idade. Aos 9 anos, comportava-se em tudo como uma rainha adulta. Barbacena também tentava zelar pela sua educação, arranjando-lhe mestres e professores e organizando-lhe os seus horários de estudo. Era este um ponto em que Dom Pedro IV fazia a maior questão. Sintonizado com as ideias de um século que já premiava o mérito e em que os atos dos soberanos eram escrutinados pela opinião pública, Dom Pedro achava que, cito, o nascimento de nada valia perante o mundo livre, palavras dele, e que era preciso que os reis, quote, merecessem, pelas suas qualidades, virtudes e saber, o respeito dos seus súbditos. Dom Pedro, já envolvido na guerra civil entre liberais e absolutistas em Portugal, recomendava à filha que, quando chamada a reinar, fosse cega a, quote, empenhos e patronatos, apenas atendesse à, quote, justiça e ao mérito, unquote, e se compenetrasse de que a nobreza não passava de, quote, vil quimera, quando despida de virtudes e talentos. Unquote. É difícil imaginar que efeito produziriam no espírito da pequena rainha estas preleções democráticas. A ela, pelo contrário, a experiência dizia que o nascimento valia muito, ou mesmo tudo. A partir de 1831, Dona Maria foi viver para Paris, onde passou a frequentar a corte do rei Dom Luís Filipe, que lhe dispensava todas as honras de rainha e os palácios da aristocracia titulada, que a acompanhava nas suas idas à ópera, a bailes, recepções, teatros e exposições. Tal como já acontecera em Londres, os imigrados portugueses em França ansiavam por lhe protestar amor e lealdade e pela honra de lhe beijar a mão. Cumulada de atenções e deferências, Dona Maria, uma adolescente com 12, 13, 14 anos, não tinha dúvidas sobre a preeminência do seu lugar no mundo, nem sobre a sua condição predestinada, independentemente das exigências do século e do juízo que os seus súbditos fizessem dela. As adulações de que era alvo favoreceram a expansão de um gênio autoritário agravado pela arrogância irresponsável dos seus verdes anos. Também não era fácil convencê-la a refriar os seus caprichos e a compenetrar-se de que tinha deveres. O seu aproveitamento escolar, que Dom Pedro avaliava negativamente, a avaliar pelas cartas que ele escrevia do Porto, foi sempre aleatório, quando não deficiente. É bem possível que a falta de uma educação ministrada com disciplina, método e sistema, aliada ao facto de ter crescido num mundo inteiramente artificial, obsequiada e adulada pelos que a cercavam, tenha contribuído, juntamente com o seu temperamento altivo e voluntarioso, para realçar nela, pela vida fora, um lado bragança evocativo da realeza de antigo regime, que não se conformava espontânea e naturalmente com as regras e processos que limitavam a soberania numa monarquia constitucional. Subiria ao trono na adolescência por morte do pai em setembro de 1834, já depois da vitória liberal em maio desse ano. Tinha 15 anos. Defrontou-se com um país político retalhado em facções cujas lutas, ao contrário de Dom Pedro, ela não tinha autoridade para arbitrar, ao contrário, também não podia confiar no exército, cujas divisões espelhavam as dissensões dos civis. Era quase uma criança, mas, segundo um contemporâneo, quote, viu-se logo que ninguém haveria capaz de inteiramente a dominar. A sua vontade era das que se impunham a todas as vontades. Unquote. Espantava toda a gente com o seu ar distinto e verdadeiramente varonil. Mas a determinação e a firmeza de caráter não supriam a básica falta de experiência e discernimento. Todos procuravam influenciar o seu juízo e captar o seu favor. Cedo descobriu interesses disfarçados de princípios e percebeu que os homens se moviam quase sempre por ambição. Conheceu-os sob o seu aspecto mais sombrio. Habituou-se a duvidar das suas intenções.
concebeu por eles, de um modo geral, um certo desprezo e elegeu a fidelidade à sua pessoa como a qualidade que mais prezava. Costa Cabral pareceu-lhe o mais fiel dos súbditos. Ao longo dos anos e até ao fim, mesmo quando o ministro do Reino já dera lugar a uma revolta camponesa, a Maria da Fonte, a um pronunciamento militar de Torres Novas e a uma guerra civil, a Patuleia, prestou-lhe, a rainha prestou a Costa Cabral inalteravelmente o seu apoio. Muitos foram os que viram nesse apoio um ato de favoritismo e a aversão de que Costa Cabral foi alvo estendeu-se a ela. Nos primeiros 7 anos do reinado de Dona Maria, até 42, quando Costa Cabral chega ao poder como ministro do Reino, a pasta mais importante, a instabilidade política e governativa foi crónica. Os governos duravam em média 6 meses, número que ainda deixa de fora numerosas remodelações. Vivia-se, além disso, como de resto até à Regeneração, em 51, um clima de permanente sedição que a intervalos resultava em motins, pronunciamentos e levantamentos militares, revoluções e até numa guerra civil. Ao contrário do que acontecia em Espanha, por cá ninguém arriscava a vida nestas aventuras, aliás logo insurrecionais, aliás logo absolvidas na sequência de uma oportuna amnistia. Os liberais tinham conquistado o país e depois da vitória na Guerra Civil em 34 e não se podiam exterminar todos uns aos outros. O país era demasiado pequeno, todos eram conhecidos, amigos, camaradas ou parentes. Depois, se nem todos se tinham revoltado, todos tinham ao menos conspirado. Quem se atrevia a tirar a primeira pedra? Nestas circunstâncias, o véu do esquecimento, como dizia Rodrigo da Fonseca, foi erigido em princípio político. Os revoltosos, militares ou civis, beneficiavam, portanto, de uma confortável impunidade que naturalmente convidava à audácia. Compreensivelmente, Dona Maria viveu com a obsessão de acabar com as revoluções pela raiz, de, por uma vez, aplicar uma punição severa, palavras dela, rigor justo, que fizesse ver a quem se revoltava, cito-a, que não tinha a esperar generosidade nem perdão, mas sim castigo. Foi este o programa reafirmado por Costa Cabral no Parlamento, no outono de 1844, a seguir a mais um pronunciamento falhado da oposição radical. Dados os costumes domésticos, a relativa severidade de Costa Cabral passou à época por tirania. E Dona Maria, que o apoiava e protegia, ganhou uma certa fama de despótica e vingativa. Mas tudo o que a rainha desejava era, afinal, que em Portugal reinassem a paz e o sossego, que a poupassem à maldita política, expressão dela, e que lhe permitissem dedicar-se inteiramente à sua vida doméstica, onde, rodeada pelos filhos e pelo marido, ela encontrava uma felicidade completa, palavras dela, um pequeno mundo idílico, por assim dizer, perfeito, abrigado das convulsões que lá fora, no vasto mundo habitado, tornavam a tranquilidade tão ilusiva e a existência tão contingente. Cito-a, escrevendo para Vitória. Não há nenhuma felicidade tão durável como esta, escreveu mais. Afora esta, não há nenhuma outra que seja durável. É a única real. A felicidade doméstica, evidentemente. Garantia ela à Rainha Vitória, sua prima, com quem ao longo dos anos foi desenvolvendo uma amizade cada vez mais íntima. Em Costa Cabral ela encontrou ou julgou encontrar o homem que, governando com um pulso firme e subjugando a revolução, faria do seu trono uma redoma resplandecente a partir do qual ela se limitaria a reinar sem precisar de descer ao baixo mundo da política. A política, aos seus olhos, resumia-se em intrigas e invejas. Miseráveis questões, escreveu. Depois de Costa Cabral ter subido a ministro do Reino em 42, na sequência de um pronunciamento militar vitorioso de que ele fora o cérebro, Dona Maria, logo em 43, nomeou o ministro conselheiro de Estado efetivo, um cargo vitalício rendoso e de grande prestígio, em 44 elevou-o a par do reino e em 45 honrou-o com uma estadia da família real no palácio que o ambicioso plebeu adquirir em Tomar. Ali mesmo criou o conde do mesmo nome, Conde de Tomar. Isto quando a aversão contra o valido já era generalizada. A parcialidade da rainha ficou para sempre estabelecida. O sucesso político e a meteórica ascensão social e económica do valido, Costa Cabral, como ele passou a ser chamado, suscitaram despeito de cima a baixo na escala social. O seu súbito enriquecimento causou escândalo e repulsa e invejas inconfessáveis. Nesta altura, meados dos anos 40, já se dizia e escrevia nos jornais que o ministro do reino era, cito, ladrão. Ninguém perdoava ao plebeu que chegara a Lisboa pobre e vivera modestamente até 42, que habitasse agora um sumptuoso palácio à estrela, que já não existe, possuísse um palácio em Tomar e uma quinta na Mialhada.
dava festas espaventosas que chegavam aos 2.000 convidados. A mulher vestia-se na mais cara modista de Lisboa, a famosa Le Vaillant, que também vestia a rainha. O Palácio de Tomar foi descrito na imprensa, com manifesto exagero, como uma mansão mais faustosa do que as dos reis. Os mármores, vinha nos jornais, os mármores, as tapeçarias, as mobílias, os quadros, os espelhos, as bachelas de ouro, dizia-se e escrevia-se, tudo custara fortunas fabulosas cuja origem só podia estar nas dilapidações criminosas do ministro e que a rainha, contudo, sancionava estanciando em sua casa em Tomar. Os epítetos de prevaricador, concussionário, corrupto e ladrão colaram-se à pessoa do conde de Tomar como a pele se cola ao corpo. O espetáculo do plebeu alcandurado aos píncaros do poder e da glória esporeava a verrina dos seus inimigos. Muito se começou então a escrever contra Dona Maria e não faltaram insinuações que salpicavam a sua honra de mulher e esposa. Num célebre panfleto publicado em 1846, o passo era descrito como uma espelunca de caco e dos vestidos da rainha dizia-se que varriam a imundícia dos palácios dos cortesãos mais abjetos. Não é fácil avaliar até que ponto Dona Maria tinha conhecimento ou consciência da sua impopularidade nos meios políticos radicais e mesmo em setores da opinião moderada, agastados com a sua predileção indefectível pelo Conde de Tomar. Mas em outubro de 46, depois da revolta camponesa da Maria da Fonte, que em maio derrubara finalmente o ministro, a própria rainha, tendo em outubro patrocinado um golpe de Estado palaciano pensado para restaurar o cabralismo, explicou a vitória em tom plácido que fora essa a única maneira de evitar que ela fosse convidada a abdicar. Sabia, portanto, o grau de estima ou pouco estima em que era tida. Vitória, reinando num país com impecáveis pergaminhos constitucionais, horrorizada com os bárbaros costumes lusitanos, desaprovava a deriva golpista da prima de Lisboa. Dona Maria voltou-lhe a explicar. Depois da queda do Conde Tomar, cito, a direção que as coisas tinham tomado nos últimos tempos era aterradora e o trono estava em perigo. Penso então que, se temos de sucumbir, é melhor fazê-lo com honra do que deixarmos ir como bois conduzidos ao matador. Unquote. Não estava arrependida e não teria hesitado, caso tivesse sido necessário, em palavras dela, montar a cavalo e ir aos quartéis fazer obedecer a tropa. E assim, num país onde nunca se podia estar sossegado, lamentava-se ela, via-se frequentemente privada daquele lazer que lhe permitiria o gozo tranquilo das suas delícias domésticas. Depois de ter enviuvado ao fim de 2 meses de um primeiro casamento, que não chegou a consumar-se. Casada em segundas núpcias em 36 com Dom Fernando de Saxe-Coburgo-Gotha, filho do Duque Fernando Jorge de Saxe-Coburgo, irmão do Duque reinante de Saxe-Coburgo e do Rei Leopoldo da Bélgica. Dom Fernando era, portanto, sobrinho do Rei da Bélgica e também da irmã deste, a Duquesa de Kent, mulher de Eduardo IV de Inglaterra e mãe da Princesa Vitória, que seria rainha a partir de 1837. Esta, por seu turno, casaria com um primo direito de Dom Fernando, o Príncipe Alberto. Pelo casamento de Dona Maria, ficaram todos primos uns dos outros. Dom Fernando de Saxe-Coburgo, com 19 anos de idade, católico, educado, culto, amante das artes, possuidor de um impecável pedigree aristocrático, era ainda por cima um belo homem que Bulhão Pato descreveu assim: busto soberbo, encantadora cabeça, cheia de luz e de ar distinto, funções pronunciadas, corretas e expressivas. Ela, continuou Bulhão Pato, sem ser bela, era uma graciosa figurinha de princesa de raça, estatura elegante, cabeça altiva, tez branca e fina, de uma macieza de cetim, olhos castanhos claros e de muita luz, o beiço inferior, carnudo, um pouco belfo, como o dos Barganças, gracioso o corte da boca, mas firme como o seu caráter. Unquote. Com o passar dos anos, esta descrição teria de ser corrigida. Dona Maria foi engordando até se tornar obesa e nos últimos anos cansava-se muito e queixava-se do coração. Também era descuidada com a toilette e, segundo constava na família, tinha medo, britânica, tinha medo da água. Sintomaticamente, todos os que privaram com ela nunca lhe notaram nenhum pendor rancoroso ou cruel e sublinharam, pelo contrário, a sua natureza franca, afetuosa e generosa, embora não sentimental. Quando casaram, Dona Maria tinha 17 anos, Dom Fernando 19. Eram muito jovens e não se conheciam, mas uma ligação inicialmente tímida e reservada, e como não podia deixar de ser, depressa se tornou, nas palavras de Dom Fernando, num diário que ele escreveu depois dela morrer,
cada dia, essa amizade, nas palavras de Dom Fernando, cada dia mais rica, mais sincera e íntima, acabando os dois por se tornarem, palavras dele, indispensáveis um ao outro. Juntos, recordaria Dom Fernando, tiveram uma vida, quote, encantadora, tranquila e de confiança mútua. Dona Maria, unquote. Dona Maria não era especialmente bonita, nem se preocupava muito com a sua aparência, mas tinha, apesar de um gênio que não era macio, um coração bondoso e franco. Dizia-se que herdara do avô, Dom João VI, cito, a lhaneza cativante e a bondade. Dom Fernando deixou-se prender por uma mulher que, antes de ser rainha, era uma esposa obediente e dedicada e vivia a adivinhar os gostos e os desejos. Ele recebera uma educação esmerada e tinha a sensibilidade de artista. Cultivava o desenho e a música, possuía uma voz de barítono extensa e agradável e adorava cantar. Colecionava a arte de que Dona Maria, que não tivera mais do que uma educação sumária, nada sabia até casar. Mas, recordaria Dom Fernando, cito, para me ser agradável, conseguia chegar a apreciar os objetos de arte e amá-los. Com que alegria me trazia uma gravura de um bom mestre, alguma água forte antiga ou qualquer belo trabalho em prata ou em cobre. Unquote. Depois da morte, em 15 de novembro de 1853, Dom Fernando invocaria com saudade pungente, cito, aquela que foi a felicidade da minha vida, unquote. Só em mim, cito novamente Dom Fernando, só em mim pensava essa mulher generosa, mostrando-me a sua viva afeição até nas mais pequenas coisas. Nunca houve esposa como ela. Fim de citação. Dona Maria tinha a respeito da vida umas poucas ideias simples, mas arraigadas. Uma delas era que a mulher devia amar o marido, obedecer-lhe e fazê-lo feliz. Escreve ela à Vitória. É verdade que, em geral, eu lhe obedeço em tudo. Explicando logo em seguida. Rainha ou não, nesta posição de mulher casada, é sempre a mesma coisa. A Bragança desaparecia por trás da esposa. O marido e os filhos eram o centro da sua vida e, sem dúvida, bastariam para lhe preencher a existência. Só a maldita política perturbava o doce fluir de uma vida que seria perfeita se pudesse consagrá-la unicamente aos filhos e ao seu adorado Fernando. Desejaria que o país fosse uma rotina, uma sucessão certa de dias iguais e serenos. Que tudo corresse muito tranquilamente, palavras dela, eis tudo o que se pode desejar. Afligia que Portugal estivesse, quote, completamente desorganizado, como ela chamava ou deplorava o atraso do país, porque via nisso a fonte dos contínuos distúrbios, e com razão, que a arreliavam e desviavam dos seus interesses e prazeres. Durante o cabralismo, achou que era uma boa ideia fazer estradas, mas é duvidoso que tivesse uma noção precisa sobre a sua exata utilidade. Também se preocupava com as chuvas demasiado prolongadas, porque as inundações arruinavam os lavradores. Não se lhe conhece mais nenhuma visão política. Entre 1837 e 53 teve 11 filhos, dos quais 8 sobreviveram. Todos foram desejados. A sua trupe, como ela dizia, era o remate indispensável e a consequência necessária da sua felicidade doméstica. Em primeiro lugar, era um destino natural. Acho que quando nos casamos é para ter filhos, afirmava ela à Vitória, cuja falta de vocação maternal chocava Dona Maria. Ter filhos, insistia, é na verdade a maior felicidade que possa acontecer a uma jovem mulher. Unquote. Depois, e não menos importante, seria incompreensível não desejar tê-los, quando se ama o nosso marido, continuava ela a explicar a Vitória que, embora amasse igualmente o seu adorado Alberto, achava a procriação um terrível incómodo e as criancinhas uma grande maçada. Dona Maria mal podia compreender esta falha na constituição feminina da prima de Londres e repisava, acho uma felicidade inexplicável ter muitos filhos que nos rodeiem. Todo o tempo dedicado à maldita política era tempo roubado ao núcleo da sua vida. Nos intervalos entre as revoluções e os pronunciamentos, que nem o cabralismo conseguia evitar, as mudanças de ministério eram outro, aspas, aborrecimento, que vinha perturbar o doce fluir de uma vida que seria perfeita se pudesse dedicá-la unicamente ao seu adorado Fernando e à sua trupe. O verão era passado no campo. Para os filhos, Mafra, com os seus corredores intermináveis, era sempre uma aventura. Era lá que os infantes se iniciavam na caça e criavam cavalos. Para ela, a querida Sintra, rodeada de uma paisagem exuberante, constituía o refúgio perfeito onde se podia esquecer Lisboa e abandoná-la aos seus políticos. Em 1840 ficou concluída a estrada para a Pena e começaram os trabalhos no parque e nos jardins. Era este mundo familiar que sobretudo a interessava e eram os seus afetos domésticos que a moviam. Os filhos cresciam submetidos a uma educação exigente. Era uma mãe desvelada, mas tratava-os com certo rigor. Não eram tolerados caprichos nem faltas de educação para com o pessoal, nem desculpas para não estudar.
Dona Maria e Dom Fernando vigiavam quotidianamente o aproveitamento escolar dos infantes e uma vez por ano organizava-se uma espécie de exame final perante o rei, a rainha e algumas individualidades do passo para poderem comprovar os seus progressos. Em meados de 49, quando já estavam para trás a Revolta Nacional da Maria da Fonte, na primavera de 46, e a Guerra Civil da Patuleia, em 46-47, dois episódios violentos da resistência contra o cabalismo, Dona Maria resolveu demitir o Duque de Saldanha da presidência do Conselho e substituí-lo pelo Conde de Tomar, que regressa novamente ao poder em junho de 49. Tomar regressou fora do seu tempo, pois a derrota das revoluções europeias de 48-49 tinha tornado o seu ardor antirrevolucionário desnecessário. E os partidos, como escreveu Oliveira Martins, estavam cansados e já só pediam paz. O regresso de Tomar foi interpretado como um ultraje à nação e nos meios da esquerda cimentou a convicção de que Dona Maria era, quote, incorrigível. Mesmo nos meios moderados, o ato foi acerbamente criticado e julgado sumamente impolítico. O impolítico regresso do Conde Tomar espicaçou a discórdia e inflamou os jornais que publicavam diariamente a crónica interminável das, tudo citações, dilapidações, prevaricações, ladroagens, concussões, violências, ilegalidades, imoralidades perpetradas pelo Presidente do Conselho, a quem não hesitavam em chamar, cito, o mais infame e desavergonhado de todos os ladrões, unquote. Na Câmara dos Pares, o seu passado político foi mais uma vez revolvido e a sua fortuna, repentina e, portanto, suspeitosa, no dizer de um dos pares, foi minuciosamente escrutinada. O exército, que, depois do Partido Cabralista e da Rainha, fora outrora um dos esteios do seu poder, vacilava. O Conde Tomar acedeu a sentar-se na cadeira da presidência do Conselho de Ministros a instâncias de Dona Maria, descontente e desconfiada do Duque de Saldanha, que fora obrigado a nomear para o cargo no desfecho da patuleia arbitrado pela Inglaterra. Entre junho de 47 e junho de 49, a política portuguesa atravessou um dos seus períodos mais pantanosos. Do ponto de vista de Dona Maria, sobretudo, terá sido um período em que as vacilações de Saldanha, sempre sequioso de popularidade, abriam espaço ao regresso da esquerda radical à vida política. Impunha-se, pensaria a rainha, sanear o pântano, demarcar fronteiras e manter a revolução vencida. Não via mais ninguém talhado para uma tal tarefa, a não ser o Conde Tomar. Estou quase a acabar. Tomar acedeu, como foi dito, mas já nada era como de antes. O outrora partido cabralista desagregara-se, esventrado pela vingativa cisão do seu irmão José da Silva Carvalho, raivoso por não ser chamado para o governo, a fim de cultivar a sua própria clientela e tornar-se a prazo o dono da situação. E muitos dos que não aderiram à facção de Silva Cabral nem por isso regressaram ao seio do cabralismo, preferindo uma cautelosa sabática da política. A direção dos ventos não era perceptível, o que desaconselhava compromissos. Antigos adeptos, por essa província fora, já não queriam ser vistos como cabralistas. Em suma, o cabralismo de Costa Cabral morrera e o agora Conde Tomar não conseguia ressuscitar algo que pertencia já, irremediavelmente, ao passado, a um mundo que tinha expirado. Não era esta a visão das coisas de Dona Maria. Ela própria podia ser intrépida e apreciava a intrepidez de Costa Cabral, algo que não encontrava no seu adorado marido. Voltou-se para o plebeu, julgando capaz de meter tudo, isto em junho de 49, de meter tudo e todos na ordem sob a sua batuta implacável. Enganou-se, mas nunca reconheceu o engano. No verão de 1850, pouco mais de um ano após a sua investidura, o Conde de Tomar sentiu-se adoentado, necessitado de termas. Saiu de Lisboa para as Caldas, deixando atrás de si um governo paralisado, entregue ao Ministro da Justiça, que Dona Maria logo achou meio bronco e tão imbecil, sic, como os restantes ministros. Em agosto, escreveu a Costa Cabral que só ele possuía a perspicácia e a sagacidade necessárias ao governo do Estado e do país. Citação dela, fim. Noutra carta do mesmo mês, implorou-lhe, ela a ele, peço-lhe por tudo quanto há que abrevie a sua estadia em Tomar. E acrescentava misteriosamente, Conde, lembre-se tanto de Lisboa como eu me lembro das lindas faldas, sublinhado no original. Seriam as faldas da região de Tomar que ela avistara em 45? Não sei. Saiu quando, por perto, Dona Maria sentia-se insegura, desconfiada e um tanto perdida. O homem fazia-lhe falta não apenas para lhe entregar descansadamente a nau da governação, mas até para os mais singelos divertimentos. Tinha saudades. Cito. Muitas saudades tenho tido de você e dos nossos jogos. Unquote. Com ele, até os jogos eram mais divertidos. Só pedia a Deus que o Conde se pusesse bom de tudo e regressasse em breve. Cito, porque bem necessário me é. Necessitava do amigo e necessitava do governante.
Vejo os seus colegas atacados, todos sem exceção da moléstia das lebres, e todos são tão imbecis que fazem raiva. Fim de citação. Só em Tomar, no seu tino e no seu conselho, ela confiava plenamente e tornava a implorar a Costa Cabral, ou a Tomar: lembre-se de mim e venha cedo e de boa saúde, que é o meu maior desejo. Dom Fernando era o seu amado marido e o pai da sua prole, mas era artista, cantor lírico, colecionador de arte e, na ausência do Conde Tomar, não lhe preenchia a solidão política. Ou talvez também a solidão pessoal. Não sei. Em 1851, o Duque de Saldanha, pessoalmente agravado pela rainha e seu valido, demoveu o exército a agir. Encabeçou um pronunciamento militar que derrubaria de uma vez por todas o Conde Tomar e inauguraria uma nova idade política em Portugal, de uma relativa paz e concórdia, em que os partidos se converteram à luta política por meios legais e pacíficos e não violentos. Começou a chamada regeneração, respaldada pelo poder militar de Saldanha e pelo tato, pela argúcia e pela paciência de Rodrigo da Fonseca Magalhães. Quanto tempo é que eu ainda tenho? Para 40 minutos? Deve estar muito perto dos 40. Muito perto. Então, também estou quase a acabar, mas posso saltar isto talvez. Atenção, em abril-maio de 41, enquanto decorria o pronunciamento da regeneração, os jornais de esquerda, naturalmente, pediam diariamente a abdicação de Dona Maria, e ela não tinha à sua volta generais dispostos a resistir, e o marido, comandante em chefe do exército por inerência, foi dos primeiros a advogar a rendição ao Duque de Saldanha, que andava pelo país a pronunciar-se justamente e a aliciar quartéis. Ela perdoou-lhe, porque perdoava tudo ao seu adorado Fernando, mas nunca, até morrer, perdoou a Saldanha, que sempre pressentiu o desfavor em que era tido pela soberana e que ele interpretava como ingratidão. Em 1853, saltei aqui uma parte da regeneração que não é crucial, em 1853, e agora sim estou a acabar, Dona Maria estava grávida pela 11ª vez. O grande acontecimento era aguardado para novembro e inspirava aos que a rodeavam grande apreensão. Os dois filhos anteriores tinham morrido à nascença, respectivamente em 49 e 51. A rainha, já de si obesa, tinha ganho um volume assustador. Viveu a gravidez com a despreocupação nela proverbial, mas à sua volta, salvo o marido, todos notavam que cometia muitas, entre aspas, imprudências. No dia 13 de novembro à noite, 24 horas antes de começar o trabalho de parto, o casal real foi ao teatro, que sempre foi uma das distrações favoritas de Dona Maria. Segundo testemunhas da época, Sua Majestade estava alegre e contente. Na noite de 14 para 15 de novembro, a rainha começou a sentir os incómodos do parto. A duquesa de Ficalho, sua camareira-mor, chegada ao passo pelas 3 da manhã, notou-a, cito a duquesa, incomodada e mesmo fora do costume. Seguiram-se horas de um sofrimento atroz, tendo sido preciso sujeitar a rainha a uma, cito, horrível operação para extrair um infante que nasceu já morto e que, segundo a Marquesa de Ficalho, tinha justamente o dobro das crianças normais, tanto em largura como em comprimento. Durante toda a operação, que Dom Fernando recordaria com horror, foi heroica, não deu um ai, escreveu Dom Fernando. Depois de tudo acabado, já fria como mármore e com as unhas roxas, pediu para dormir. Adormeceu e morreu dali a pouco, cerca das 11 horas e meia da manhã do dia 15 de novembro de 1853. Escreve Dom Fernando, momento para sempre inapagável para mim. Compreendi então o desespero e a loucura, e eu teria querido morrer com aquela que foi a felicidade da minha vida, pela intimidade tão doce, tão simples e tão santa que nós tínhamos formado. Em Lisboa, a notícia, isto eu acho que é indispensável, é uma página, ler o que escreveu José Estevão e o que escreveu Rodrigo Sampaio, o que escreveram nos jornais. Em Lisboa, a notícia da morte da rainha Dona Maria II, que tinham sido inimigos figadais dela, não é? Foi dada através de salvas de artilharia e repetidas a curtos intervalos. A notícia caiu como um raio e alvorotou a cidade, pois apenas 2 dias antes a rainha fora vista no teatro e parecera de boa saúde. Fecharam-se as lojas e apareceu rapidamente o mais rigoroso luto. Os antigos ódios políticos, escreveu Bilhão Pato, dissiparam-se como por encanto. Todos, Bilhão Pato ainda, se comoveram com a sua morte imprevista e desastrada. Era verdade. No jornal A Revolução de Setembro, o redator Rodrigo Sampaio, que no passado repetidamente apelara à abdicação de Dona Maria,
dirigiu-se aos liberais, às mães e aos vencidos por esta ordem. Exortou os liberais a que chorassem aquela que foi a nossa bandeira, a nossa consolação no infortúnio, e que só teve um trono quando nós tivemos uma pátria. Exortou as mães a que pranteassem a que era o vosso modelo, a que vos ensinava a educar os vossos filhos, a que vos dava o exemplo da decência e da moralidade. Finalmente, exortou os vencidos a que lamentassem aquela que esteve sempre pronta para a clemência e que, no meio das discórdias civis, nunca soube se não perdoar. Este último ponto, nunca soube se não perdoar, não era inteiramente exato ou verdadeiro, mas alguma coisa devia ter tido esta bagança para se impor à admiração até mesmo dos que outrora tinham sido seus adversários figadais. E agora só José Estevão, porque é muito bonito o texto dele. Sobre a mãe e a esposa escreveu José Estevão, outro adversário do passado anterior à regeneração. Cito, onde a rainha reinou e governou foi no centro da sua família. Ali, respeitando e amando o seu marido, assumiu ela todos os poderes e fez deles o mais edificante uso. Ali se estampou a sua índole. Perfeita mãe, seria uma rainha sem igual se os estados se pudessem governar como as casas, os ministros como servos e os súbditos como filhos. A última Bragança morreu com 34 anos. Sucedeu-lhe Dom Pedro V de Saxe-Coburgo-Gotha, como a dinastia passou a ser conhecida no estrangeiro. Terminei. Senhor Nossa Senhora, muito obrigado pela sua lição. Sobretudo para quem não é de história, recordar páginas da história de Portugal é sempre útil e educativo, sobretudo naquela parte da história portuguesa que é um bocadinho menos estudada, e que, portanto, a gente, de vez em quando, faz umas quantas confusões que não devia fazer, mas que, lamentavelmente, faz. Como é tradição, aqui na casa, eu pergunto se alguém quer fazer alguma pergunta à nossa confrade. Talvez no fim. Ok. Não sendo este o caso, eu torno a agradecer a sua comunicação, como lhe disse, que eu gostei muito de ouvir. E então pedia ao nosso confrade, também, o Dom Carlos de Saxe-Coburgo-Gotha e Bragança, que venha para a mesa e que leia a sua comunicação. Vamos fazer aqui uma troca de cadeiras. Senhor Presidente, antes de mais nada, eu queria agradecer a minha admissão aqui na Academia. Isso para mim foi uma grande honra, é uma grande satisfação. Só também pelas ligações de ordem familiar que me ligam a essa casa, como sobrinho bisneto de Dom Fernando e, naturalmente, também da fundadora da entidade, Dona Maria I. Senhor Presidente, em homenagem à ocorrência dos 200 anos do nascimento da Rainha Dona Maria II, desejo oferecer ao arquivo da Academia cópias de 96 cartas íntimas, inéditas, escritas entre 1835 e 1885 pelo rei Dom Fernando II. Estas missivas estão dirigidas aos duques Ernesto I e Ernesto II de Saxe-Coburgo e Gotha. Espero que esta documentação possa ser um subsídio aos historiadores lusos que já se têm ocupado com esta invulgar personalidade. Eu mandei copiar as cartas para um funcionário do arquivo ducal em Coburgo, onde as mesmas se encontram. Para facilitar a leitura, estes documentos foram transcritos e não fotocopiados. Senhor Presidente, na mesma ocasião, desejo entregar à Academia o original do meu trabalho sobre Dom Augusto de Leuchtenberg, que abrange muitas páginas, acrescido também de uma vasta iconografia de minha coleção particular, daquela do príncipe Napoleão em Paris e naquela existente no Arquivo Real da Suécia. Senhor Presidente, meu estudo seria demasiadamente comprido para uma leitura neste momento, e assim peço permissão para apresentar um resumido do mesmo. Confesso que falar sobre Dom Fernando teria sido para mim um assunto preferido, pelos laços de parentesco que me ligam a este distante de tio,
mas já existem muitos estudos excelentes, livros magníficos e dissertações sobre este erudito rei. Dom Augusto de Leuchtenberg me interessou pelo seu entusiasmo juvenil, pelos seus ligames com Dom Pedro IV e com o Brasil. Senhor Presidente, eu queria então aproveitar a ocasião, entregar as cartas para a Academia e também o meu trabalho sobre a família Leuchtenberg, e que é com muitas fotografias e retratos de Dom Augusto, de maneira colegidos em vários arquivos do mundo. Tá bom. Se o senhor permite, eu vou ler este reassunto do que eu acabei de entregar. Espero de não amassar com essa minha... Depois também do magnífico trabalho que nós ouvimos da professora Bonifácio, que realmente muito me interessou. Marginal é a importância de Augusto de Leuchtenberg na história europeia. Todavia, ele foi o esposo de Dona Maria II e o primeiro duque do Brasil. Confesso que muito sinto uma certa emoção neste momento de falar sobre este ilustre personagem ao lembrar que Dom Augusto foi presidente honorário desta venerável academia, na qual o seu nome ainda reflete uma certa familiaridade. Desejo omitir uma apresentação quanto à sua origem, a qual me parece bastante conhecida. Nunca foi publicada, todavia, a sua árvore genealógica paterna, a qual nos levaria até a Martinica. Limitados são igualmente as fontes bibliográficas sobre a sua breve existência. Os arquivos da Casa Real da Suécia e da Baviera forneceram-me dados para elaborar um pequeno esboço biográfico deste jovem e simpático príncipe. A família Borne Leuchtenberg surgiu nas crônicas europeias depois do Congresso de Viena. Eugênio, o filho adotivo de Napoleão, não superou a derrocada do Grande Corso graças à escolhida do sogro, o rei Massimiliano da Baviera, o qual, com o tempo, o estimou como um filho. Foi por este investido do ducado de Leuchtenberg, cuja família se havia extinto. Grandes eram os meios financeiros do novo duque e ex-vice-rei da Itália e príncipe de Veneza, o qual adquiriu, em seguida, o principado eclesiástico de Eichstätt. Este tradicional principado lhe proporcionou um assento na Câmara dos Príncipes Alemães. A filha de Massimiliano I, a princesa Augusta Amélia, realizou o conúbio com Eugênio, forçada pelo pai. Napoleão estava procurando uma esposa de alta linhagem para o seu filho adotivo Eugênio. Uma solicitação, entre aspas, do imperador dos franceses era uma ordem. Massimiliano teve que ceder a filha, a qual já estava noiva do grão-duque de Baden. E assim, em troca, foi promovido por Napoleão de príncipe reinante a rei da Baviera. Como sabemos, esta não foi a única ação semelhante na política napoleônica. Nunca podia imaginar que esta ambiciosa princesa bávara conseguisse levar a família Leuchtenberg por desfora a uma grande notoriedade com a sua hábil política matrimonial. A filha Josefina foi rainha da Suécia. Amélia, imperatriz do Brasil. Eugênia, princesa de Hohenzollern. Teodolinda, condessa de Württemberg e duquesa de Urach. Enquanto o filho Maximiliano casou-se com a granduquesa Maria, filha do czar Nicolau I da Rússia. Ficava Augusto, o filho primogênito, para o qual Augusta, Amália, ambicionava uma coroa para completar o revide ao irmão, o futuro rei Luís I da Baviera. Este não tolerava a intromissão dos Borne Leuchtenberg em Munique,
aparentemente tratava com polidez o príncipe Eugênio, mas se encontrava na Baviera. Mas quando se encontrava com seus íntimos, Luís se queixava que a canaille Bonapartienne ainda se encontrava na Baviera. A situação na corte durante o reinado de Luís I chegou a tal ponto que os filhos do príncipe Eugênio, nos banquetes oficiais, tinham que comer com talheres não dourados, como as altezas reais, mas com pratos de qualidade inferior. Augusto nasceu perto de Milão, na Vila Bonaparte, em 9 de dezembro de 1810. A alegria dos pais, ainda no ápice do poder, como vice-reis da Itália, foi imensa. Foram distribuídas esmolas, feitas promoções, canceladas dívidas. A imperatriz Josefina, mãe de Eugênio, enviou, ao saber do nascimento do primeiro neto, presentes e calorosas felicitações. Napoleão desiludiu-os. Ele já tinha um herdeiro, o rei de Roma. De maneira que os seus votos foram formais, pedindo ao mesmo tempo informações sobre problemas administrativos, sobre o estado das fortificações e o número de militares alistados para as suas várias campanhas. Os anos se passavam e Augusto, depois da fuga da família da Itália para Munique, realizou seus estudos na capital da Baviera. O jovem príncipe teve a sorte de ser educado por ótimos professores. Foi aluno diligente, ótimo em matemática, interessando-se particularmente em ciências naturais e em arte. Formou-se, como era uso naquele tempo, na Academia da Cavalaria Bávara, em Ansbach. Um momento muito importante na sua vida foi a viagem ao Brasil, acompanhando a irmã Amélia, que se ia casar com o imperador Dom Pedro I. Augusto ficou muito amigo de Dom Pedro, como provam diversas cartas e ajuda muito importante que recebeu para a coleta do material destinado ao estudo das ciências naturais. Da viagem ao Novo Mundo, ele trouxe não somente a importante coleção naturalística, mas sobretudo aquilo que aos Leuchtenberg mais interessava, o título de Duque de Santa Cruz, como a qualificação de Alteza Real. Durante a permanência do cunhado no Rio, Dom Pedro condecorou com a Gran Cruz da Ordem de Dom Pedro I, a mais alta insígnia do Império. Ao regressar à Europa, depois de vários meses passados no Brasil, dedicou-se a organizar em Eichstätt a sua imponente coleção naturalística chamada Gabinete Naturalístico Leuchtenbergense. Este, em seguida, foi aberto ao público. O famoso naturalista Mayer o classificou, muitos anos depois, como um grande tesouro de fama mundial. Não somente por história natural Dom Augusto se interessava, mas também pela soberba pinacoteca herdada pelo pai. Com a morte de Augusto, esta valiosa coleção de arte ficou herdada pelo irmão Massimiliano, que a levou para São Petersburgo. Hoje, a Pinacoteca Leuchtenberg constitui uma das maiores atrações do Hermitage. Uma coroa para Augusto, no entanto, sempre continuava a exercitar os Leuchtenberg, sobretudo a duquesa Augusta Amélia. A primeira tentativa foi feita na Bélgica, que estava à procura de um rei. O jovem Augusto foi bem recebido e obteve uma votação em Bruxelas de 3.675 votos contra os 360 do ambicioso Duque de Nemours. O rei Luís Filipe, o qual havia se mostrado tão amigo dos filhos do príncipe Eugênio, vetou categoricamente o nome de Dom Augusto. Em política, amizade é uma palavra muito vaga. O sonho belga tinha desvanecido. Era preciso procurar novas oportunidades.
Dom Augusto Amélia não perdia, no entanto, Portugal de vista. Dona Amélia, a filha ex-imperatriz, nessa altura residia em Lisboa e mantinha a família informada sobre a situação política reinante no país. A sorte quis que uma rainha estivesse, apesar de pouca idade, à procura de um marido. Era uma ocasião que não se devia desperdiçar. Conhecidas são as tratativas que chegaram às expansões de Dona Maria II com Dom Augusto. Dom Pedro IV tê-lo ia escolhido não somente porque o julgava capaz de fazer a aventura da filha, mas também porque dava garantias de contribuir para a consolidação das instituições. O jovem Leuchtenberg era simpático, professava ideias liberais, agradava ao povo e o seu ar distinto impressionava a aristocracia e as classes cultas do país. Falava razoavelmente o português, tinha uma instrução militar concluída e conhecia Maria da Glória desde criança. No dia 1 de setembro de 1834, as cortes aprovaram o casamento da rainha com um príncipe estrangeiro. No dia 8 de novembro, era assinado em Munique o contrato matrimonial por Ildefonso Bayard e o conde Meyen, seguido pelo casamento por procuração em Munique no dia 1 de dezembro. Por volta de Natal, chegou à capital da Baviera a delegação lusa, trazendo uma carta da rainha e também todas as condecorações portuguesas. Antes da partida do jovem esposo de Munique, o rei Luís I viu-se obrigado a oferecer um banquete ao novo príncipe consorte e a condecorá-lo com a Ordem de Santo Humberto. No banquete, Augusto foi colocado em posição condizente ao seu novo grau e recebeu os talheres de vermelho, não porém Massimiliano e a irmã, Teodolinda, a qual no seu diário anotou: "Acho que nunca poderei comer na Baviera com estes talheres dourados." No domingo, dia 25 de janeiro de 1835, após 3 dias de viagem, vindo da Inglaterra, Dom Augusto dava entrada no Tejo. No dia 26, os nubentes ratificaram a sua feliz união na Sé. O jovem Augusto tinha chegado em sua nova pátria num momento de grande agitação política e social. Em 23 de janeiro foi nomeado Marechal do Exército e no dia 28 naturalizado português. A última missiva enviada à mãe, data do dia 21 de março, no qual escrevia: "Maria, beija-lhe a mão, ela é realmente crescida e se tornou mais bonita. Mas o importante é, todavia, que ela me encanta." Parecia ser uma união muito feliz. Por carta regia, do dia 20 de março, ele foi nomeado comandante em chefe do exército, o que a oposição radical qualificou de imprópria e anticonstitucional, devendo a Câmara discutir a sua designação no dia seguinte. Os acontecimentos, todavia, tomaram outro rumo. Nos primeiros dias de abril de 1835, chegava no Palácio Leuchtenberg uma carta dirigida à duquesa Augusta Amélia. Estava trajada de preto. O filho querido Augusto tinha falecido em 28 de março. Morreu com apenas 25 anos. Foi um grandíssimo golpe para a jovem rainha. Augusto morreu dizendo ao confessor que morria tranquilo, mas que estava muito triste de falecer sem ter podido fazer alguma coisa pela felicidade da rainha e de Portugal. A sua morte nunca foi totalmente esclarecida. Hoje ter-se-ia meios seguros para esclarecer a causa. Ocorreram grandes tumultos, pois falou-se em envenenamento.
Para apaziguar os ânimos, uma comissão de vários médicos atestou que a morte havia sido natural. Em apenas 6 meses, a jovem rainha perdeu o pai e o marido. Ficou viúva com apenas 16 anos. A soberana estava profundamente triste e no mais profundo luto, apoiada pela madrasta que, por sua vez, estava desesperada com a morte do irmão. No entanto, a política tinha pressa, mas pouca sensibilidade, desejando resolver o quanto antes o problema da consolidação das instituições monárquicas. Passados 10 dias após a morte do esposo, apresentou-se um novo projeto de casamento à Dona Maria II, ainda traumatizada pelo terrível acontecimento. Dom Augusto passou como um meteoro na história de Portugal. Não realizou nada, não realizou na vida atos de heroísmo, e nem esteve no centro de importantes acontecimentos políticos. Nasceu na Itália, foi educado na Baviera, esteve no Brasil, que admirou, casou em Portugal, que muito amou, assim como a sua jovem rainha, e onde a morte o colheu na flor da idade. Manteve-se sempre fiel à sua divisa, tu por la gloire e rien por l'ambição. Dos seus retratos realizados por grandes mestres como Stiller, Leiter, Hampstengel e outros, podemos colher a força do seu caráter. Ele apareceu-nos como um jovem inteligente, honesto, cheio de esperanças, mas igualmente com uma dose de orgulho quando, nas suas imagens, ostenta as condecorações dos reinos das duas irmãs, a Ordem de Dom Pedro I do Brasil e a Ordem dos Serafins da Suécia. Ele teve pouco tempo para se fazer retratar com as gloriosas ordens portuguesas que a rainha lhe havia enviado como a sua anuência ao casamento. Convém recordar que Dom Augusto, no fundo, era um francês, um Beauharnais, sob o manto alemão de Leuchtenberg. E eu suponho que como tal foi aceito, devia estar, na época em Portugal, a lembrança da ocupação de Junot e da devastação e depredação de suas tropas. Este príncipe consorte estava destinado ao esquecimento. Uma nova e mais antiga estirpe reinaria na gloriosa terra lusa. Não se falaria mais dele por muitos anos, até que a história, às vezes lenta, mas inexorável, lhe fez justiça. A título de curiosidade, convém recordar que Dom Augusto foi um fenômeno genealógico. Foi cunhado e genro de Dom Pedro IV, cunhado de Dom Pedro II no Brasil, e irmão da sua madrasta, marido e enteada da irmã, neto do rei da Baviera e neto por adoção de Napoleão. Nós o lembramos e apreciamos, todavia hoje, como o marido de uma grande rainha. Muito obrigado. Muito obrigada. Sr. Dom Carlos, tal como é costume aqui, quando um novo académico faz a sua apresentação, é a sua primeira apresentação, passa a integrar a Academia das Ciências de Lisboa, e por isso eu tenho a honra e o prazer de lhe entregar o diploma, confere exatamente essa honra. E lhe entregar também o colar. Muito obrigado. O colar da Académia. Muito obrigado, Presidente. Fico muito grato. Tenho muito prazer em lhe oferecer, e uma honra para mim, oferecer o colar de Presidente, de membro académico efetivo. Eu agradeço, muito obrigado, Presidente. Espero que isso seja um motivo para me incentivar a fazer mais para a história e para mesmo para a academia.
Ele conte comigo como uma espécie de representante na Viena, em Viena da Áustria, onde resido mais do que no Brasil. Eu estou sempre aqui, uma embaixadora, se assim me permite. Muito obrigado. É para nós uma honra e um prazer muito tê-lo cá. Eu pediria também, se o senhor presidente me permite, que o colar seja aposto pelo professor. Com certeza, que, com certeza. É meu amigo. Com certeza. Pelo qual eu tenho maior estima e admiração, de maneira que eu peço a ele com certeza. De me apoio. É o colega acadêmico. Os degraus. Os degraus são terríveis. Para mim é uma honra por este colar Dom Carlos Tasso de Saxe-Coburgo. É uma figura relevantíssima da intelectualidade europeia. Bem-haja, Sr. Dom Carlos. Muito obrigado. Obrigado, Presidente. Agora vou bater palmas. Para quem não conhece as tradições da Academia, sim, depois de uma apresentação não se batem palmas. Exato. Portanto, esta é uma exceção. Muito obrigado. Fico muito grato. Eu é que agradeço. E agradeço especialmente as doações que fez à Academia. Sim, atenção. Sim. Já não é a primeira nem a segunda. Já. O Sr. Dom Carlos nunca se esquece da nossa Academia. Muito obrigado. Muito obrigado. Segue-se, então, a apresentação dos estudos. Nosso académico, o Sr. Professor Artur Anselmo, sobre os estilhaços da patuleia. Portanto, vamos fazer a sequência da história de Portugal, do reinado de Dona Maria. É verdade. Sr. Presidente da Academia das Ciências e Presidente da Classe de Letras, Sr. Presidente da Classe de Letras e Vice-Presidente da Academia, minhas senhoras, meus senhores, prezados confrados, entre os acontecimentos decisivos do reinado de Dona Maria II, que decorre desde 1834 até 1853, como já se disse aqui, as lutas desencadeadas pela patuleia em 1846 e 1847 são, sem dúvida, os mais agitados, de tal modo que os próprios governantes da época não hesitaram em apodá-los de guerra civil. Não sendo, embora muito vasta, a bibliografia desse período controverso, ela é quase sempre de bom recorte literário. Basta lembrar, a propósito, as obras de Dom João de Azevedo, estou-me a lembrar de Tomás de Figueiredo, que fez aqui há anos uma conferência sobre Dom João de Azevedo, chamando-lhe Mestre de Camilo. As obras de Dom João de Azevedo são o quadro político, mais famoso ainda, de 1845 e os dois dias de outubro de 1848. Este mês de outubro é decisivo na passagem do governo para as mãos do Duque de Saldanha. Os folhetos anónimos, O Trono Justificado pela Revolução, que é de 1847, e A Intriga Palaciana, que é de 1850. Os polémicos sincronismos do reinado de Dona Maria II, atribuídos a Joaquim António Nogueira, que são de 1848. As sensatas considerações de António da Cunha Sotomayor sob o título de Reflexões de Graco a Túlia, as quais, tendo sido publicadas em 44, tiveram segunda edição em 47 ou 48, devido à nova atualidade do texto. O discurso sobre a Revolução do Minho, de 48, da autoria do Conde das Antas, que foi presidente da Junta do Porto. Os folhetos anónimos O Que Quer o Povo, de 1846, e Undécimos, de 1851. E também de 1851, a implacável Revista de Portugal, do cronista demitido João Bernardo da Rocha. Trata-se, na maior parte dos casos, de panfletos dos quais saem muito maltratadas figuras polémicas dos governos de Dona Maria II, tais como, principalmente, Costa Cabral e o Duque de Saldanha, quando não a própria Rainha.
Eu fiz esta escolha a partir de exemplares que existem na minha biblioteca. Portanto, provavelmente terei, são 10, poderá haver um ou outro que não exista nessa biblioteca. Pelo que diz respeito à visão que hoje se tem dos acontecimentos ocorridos nos distritos de Braga, feudo do iconoclasta Padre Casimiro e de Viana do Minho, em cujo castelo foi assassinado o Tenente Pinotes, chefe de fila dos fiéis partidários da Rainha, o melhor trabalho de reconstituição histórica foi publicado por Francisco Cirne de Castro, em 1964, sob o título de A Patuleia no Alto Minho. E para enquadramento político geral, a figura-se indispensável, salvo melhor opinião, a consulta dos traços da história contemporânea de António Teixeira de Macedo. Em nossos dias, a palavra patuleia, alusiva aos acontecimentos situados entre outubro de 1846 e setembro de 1847, entrou no vocabulário corrente com o significado de plebe ou de povo amotinado. Os dicionaristas, de um modo geral, filiam o semantismo do vocábulo na Revolução Setembrista de 1836, mas não se entendem quanto à etimologia da palavra, a razão porque os dicionários desta especialidade, desde Antenor Nascentes até José Pedro Machado, nada dizem acerca do assunto. Em contrapartida, já Camilo Castelo Branco, inveterado pesquisador de subtilezas linguísticas da alma popular, deixara cair na sua Maria da Fonte, em 1885, esta sentença até hoje inapelável. Cito: de pata ao léu, suspeito que deriva o patuleia. E com o seu jeito para a piada inocente, acrescentava, cito: a Academia Real das Ciências parece que tem dormido sobre esta etimologia. Quando os acontecimentos da patuleia tornaram totalmente inviável a estabilidade política, um ofício do Ministério do Reino, com data de 22 de maio de 1846, determinava o encerramento da Câmara Legislativa, pondo assim fim à sexta legislatura deste órgão de soberania. Previa-se que houvesse novas eleições em 1 de setembro desse mesmo ano de 46, mas tendo instalado, entretanto, a Guerra Civil, somente em 2 de janeiro de 48, quase 2 anos depois, voltaram a reunir as Cortes. Os governos dos 2 anos de patuleia foram presididos sucessivamente pelos duques da Terceira e de Palmela e, já na refrega das lutas civis, pelo então Marquês de Saldanha. De 9 de fevereiro de 42 a 20 de maio de 46 por Terceira, de 20 de maio de 46 a 6 de outubro de 46 por Palmela, de 6 de outubro de 46 a 28 de abril de 47 por Saldanha. Seguem-se eleições legislativas, após as quais, em 18 de dezembro de 47, Saldanha chefia o governo até 10 de junho de 49, data em que Costa Cabral, feito conde de Tomar desde 1845, volta ao poder. Documentação, em parte inédita, da Procuradoria Régia da Relação de Lisboa, que conservo em meu poder, que aliás trouxe, se alguém tiver curiosidade de olhar para ela, mostra que a atenção dos poderes públicos para os chamados atos revoltosos, cito, da população contra as autoridades legítimas, é objeto da atenção do Ministério da Justiça, sendo então Joaquim António de Aguiar o titular da pasta, desde os primeiros dias de setembro de 1846. Esses atos revoltosos haviam sido cometidos no distrito de Bragança, contra a lei fundamental da monarquia e dinastia reinante. Era assim que os juízes descreviam os atos revoltosos. Ora,
informava a circular número 311 do Procurador Régio, enviada a todos os delegados das comarcas judiciais, cito, porque pode acontecer que crimes de tal natureza se tenham cometido ou venham a cometer em algumas partes do distrito dessa comarca, Vossa Senhoria, em cumprimento da citada portaria e em desempenho dos deveres do seu cargo, logo que tiver notícia da perpetração de tais crimes, promoverá imediatamente a formação do respectivo processo sobre tão escandalosos crimes, a fim de que os culpados sejam punidos com todo o rigor da lei. A expressão volta a ser usada pela própria Rainha, todo o rigor da lei. Procurando Vossa Senhoria diligentemente investigar quais são as testemunhas que mais verosimilmente podem saber a verdade dos crimes e depor sobre elas, para as oferecer em rol, assim na formação do corpo do delito, como do sumário das querelas, tendo especial cuidado em apurar a culpa dos chefes e instigadores da revolta, devendo Vossa Senhoria, logo que se cometa algum ato de rebelião no seu distrito, requisitar a prisão, ainda antes da culpa formada, nos termos do artigo 1023 da novíssima reforma judicial, de todos aqueles contra os quais houver fortes e veementes presunções do crime, principalmente dos chefes públicos e instigadores da rebelião. E a circular acrescentava: cumpre-me lembrar a Vossa Senhoria a tremenda responsabilidade em que cai, nos termos da lei, por qualquer desleixo ou omissão em tão grave objeto. Assinada pelo Procurador Régio Joaquim Pereira Guimarães, a circular era acompanhada de cópia da informação prestada em 30 de junho pelo Governador Civil de Bragança sobre os acontecimentos, acerca da qual a Rainha e o Ministro Joaquim António de Aguiar passaram o assunto para o Procurador. Em 21 de setembro, o mesmo dava conta, na circular número 313, de ter sido recebida no Paço, em 9 do mesmo mês, informação de terem ocorrido graves alterações da ordem pública, não apenas no distrito de Bragança, mas também nos distritos de Braga, Guarda, Vila Real e Viseu, solicitando aos procuradores acompanhamento dos factos e informações regulares sobre os processos levantados aos infratores. A Guerra Civil só terminou depois de publicado o decreto de 28 de abril de 1847, que concedia amnistia geral e completa para todos os crimes políticos cometidos desde 6 de outubro de 1846 até à data do decreto. E cito: a fim de ficarem em perpétuo esquecimento e absoluto silêncio, seja qual for o estado dos processos, que deste modo ficarão nulos e sem efeito. A seguir, uma portaria do Ministério da Justiça de 28 de agosto de 1847 declarava, cito mais uma vez, que os atos judiciais praticados pelas autoridades legítimas, posto que ao serviço da Junta Revolucionária da cidade do Porto, desde 9 de outubro de 1846 até à dissolução dela, nenhuma nota de nulidade se pode irrogar a esses atos. Não se pode ser mais liberal, na minha opinião. Este ato de amnistia é, de facto, de uma generosidade inacreditável. Duas portarias, eu tenho aqui as portarias, portanto estou à vontade para as referir, relativas à execução do decreto de amnistia de 28 de Abril e à preparação das eleições legislativas, poriam termo à patuleia. A primeira, de 29 de setembro de 1847, referia que continuavam em alguns juízos a ser processados, estou a citar, vários crimes considerados separadamente de todas as circunstâncias que os tornam políticos, fecha aspas,
situação que, embora prevista, carecia de solução imediata, e não havia outra que não fosse a de se passar uma esponja sobre os atropelos à legalidade que se tinham cometido durante a patuleia. A segunda portaria, de 4 de outubro de 1847, confirmava a decisão anterior, esclarecendo que ficavam ipso facto amnistiados, cito, todos os crimes civis e ordinários que fossem acessório de crime político. Esta figura jurídica é muito interessante, porque havia crimes que estavam associados à política, mas que faziam parte da vida comum das pessoas. E, portanto, não eram especificamente crimes políticos, eram acessórios da política. E agora a generosidade vai ao ponto de se passar a esponja sobre esses crimes acessórios da política. Estava finalmente aberto o caminho para as eleições. Eleições que foram consideradas pela generalidade dos historiadores como a pedra tumular da patuleia. Porém, antes de se votar, era preciso que o governo vincasse, urbi et orbi, a total independência política do Poder Judicial. Para isso, o ministro Silva Ferrão, para as pessoas menos familiarizadas com esta época, Silva Ferrão nasceu em fins do século XVIII, 1798, se a memória não me falha, e teve uma vida bastante longa, morreu nos anos 70 do século XIX. Era uma figura de estatura moral acima de qualquer suspeita, eminente jurista e sócio da nossa Academia. E foi ele próprio que redigiu um texto de exortação à imparcialidade dos juízes no pleito eleitoral. Uma vez que, na bibliografia sobre a patuleia, que tive ocasião de consultar, não encontrei qualquer referência a esse texto modular, transcrito na circular número 327 da Procuradoria Régia de Lisboa, cujo manuscrito conserva em meu poder, dele extraio os seguintes passos. Então agora o texto de Silva Ferrão. Por isso que o Poder Judicial é constituído para julgar as questões que se levantam entre os cidadãos e reprimir os crimes, aplicando aos delinquentes a sanção das leis, a sua independência política foi sancionada, esta palavra sancionada é muito interessante, desculpem lá como filólogo, sancionada, aliás, na pragmática sanção, conhecida de muitas pessoas ligadas à história, quer dizer confirmação. Ora, nós hoje lemos, ouvimos de um relato de futebol, ouvemos, e ouve-se os locutores dizer o árbitro sancionou aquela falta. Ora, sancionar, originariamente, em português, é confirmar, não é proibir ou castigar, como se diz no futebol. Bom, desculpem lá, mas estas coisas também são interessantes. Foi sancionada na Carta Constitucional da Monarquia e os juízes, seus agentes principais e todos os empregados de justiça, têm, mais que outros quaisquer, a obrigação e a necessidade de serem imparciais e alheios a toda a casta de influência. Continua a ler o texto do ministro Silva Ferrão. Se a linha da sua conduta não é traçada pela mais estrita imparcialidade, se a sua consciência deixa influenciar-se pelas inspirações do ódio ou da amizade e conhece outro regulador que não seja a razão e a determinação da lei, a justiça, essa verdadeira e porventura única garantia eficaz da propriedade e liberdade individual e dos direitos civis e políticos dos cidadãos, desaparecerá. E a sociedade, constituída e organizada principalmente pela necessidade de tornar eficazes os princípios da justiça, será um caos e se perderá irremissivelmente. Mais à frente, está chegada a época da eleição dos deputados da nação. E se ela não for a livre expressão do voto consciencioso dos cidadãos ativos, nem haverá a verdadeira representação nacional, nem os eleitos poderão fazer o bem que o país deve esperar deles, nem a Câmara Eletiva terá a força moral de que carece
para que as suas resoluções sejam bem aceitas dos povos. E terminar. Na grande luta eleitoral que se agita no país, os juízes e mais empregados de justiça podem ser chamados a exercer as suas funções judiciais. E esta circunstância reclama deles a mais estrita imparcialidade, que de certo não poderá haver quando os mesmos, por qualquer modo, tenham interferido naquela luta. Fim de citação. Depois das eleições, e quando tudo no país parecia ter voltado à normalidade, sem vencidos nem vencedores, malgrado o peso da intervenção estrangeira na Convenção de Gramido, eis que Costa Cabral, agora feito conde de Tomar, reaparece na cena política nacional, não por ter voltado a presidir ao governo desde 18 de junho de 1849, como a doutora Fátima Bonifácio há pouco referiu, mas pelos piores motivos. Trata-se da história mal contada em torno da oferta que um tal João Maria de Figueiredo, por antonomásia o Frascata, teria feito a Costa Cabral a troco de uma comenda da Ordem de Cristo. É o famoso caso da Caleche. Caleche em que Costa Cabral se passeava pelas ruas de Lisboa. Olha o Caleche do Frascata, dizia o povo. Aqui chegados, não faltariam motivos para reinstarmos a novela política em que é figura principal António Bernardo Costa Cabral. Mas isso pode ficar para outra altura. Muito obrigado. Muito obrigado. Quem quiser ver os documentos... Se houver alguém que tenha curiosidade de ver os documentos, faça aqui. Favor. Ou se alguém quiser fazer alguma pergunta, é a altura própria. Pronto. Não sendo este o caso... Se me permite, Sr. Presidente, eu queria... Enfim, não deixar passar em claro a bondade, a excelência desta sessão. E isso é sempre algo que é gratificante para quem trabalha na academia, com a academia. As três conferências, chamo-lhe assim, acho que foram complementares. E qualquer delas foram conferências abertas, quer dizer, que nos instigam a prosseguir em qualquer destes domínios o nosso trabalho na academia e que são de grande atualidade. Não vou agora desenvolver esse aspecto da atualidade, porque isso far-se-á a seguir numa sessão de apresentação de um livro que eu quero aqui relevar. É um livro cujo título do José Alberto Silva, Academia Real das Ciências de Lisboa, 1779-1834, Ciências e Hibridismo numa Periferia Europeia. Esta questão da periferia europeia veio-me à mente durante as comunicações, que é muito, muito interessante. Nós hoje somos periferia, segundo alguma perspectiva ou algum paradigma, mas não seremos noutro. Mas o mesmo se passava aqui, neste tempo, em que, do ponto de vista do desenvolvimento económico e social, de uma maneira geral, éramos bastante periféricos, inclusivamente naquilo que concerne à nossa independência, como se mostrou na parte final desta comunicação, mas, ao mesmo tempo, ouvindo o Dom Carlos Tasso mostrar toda a teia de ligações, mas sobretudo a nossa confrade Fátima Bonifácio, em que mostra como uma princesa, criança, princesa portuguesa, era de tal maneira preparada e educada que se movimentava pela Europa como se realmente não fôssemos periféricos. E com isto, muito obrigado, Sr. Presidente, e felicito mais uma vez os confrados que nos deram excelentes, excelentes conferências. Muito obrigado. Obrigado, por suas palavras. Então, nós damos por encerrada esta sessão. Agradeço-vos mais uma vez a vossa presença e a todos os confrados que trabalharam, e não foi pouco, para trazer aqui estas apresentações. Muito obrigada pelo vosso trabalho, muito obrigada pelo que nos ensinaram, ou pelo menos me ensinaram a mim certamente.